Entregas Lafayette? Entendi. Obrigado. Até mais. Ô, Cam! Você viu o Cam por aí? Cam! Onde ele tá? Cadê esse cara? Ah, que droga. Cam! É entrega expressa no bairro! Quer seu cheque ou não? Desculpa. Lonnie, tem que me dar umas corridas. Eu gostaria de te ajudar, mas precisa de uma bicicleta, cara. Não tem alguém que te empreste uma? É. Cabeça erguida. Hein? O que é que você tem aí, Cam? Nada. Nada? Sei. Vem cá, por acaso você se esqueceu da gente? Claro que não. Não esqueci, não. É que eu não tinha. Acabaram de me pagar, é isso? Entendi. Bom, o que mais você tem aí? Vai? Ah, peraí, amigo. Fala sério. Eu tô falando sério. Isso é o quê? $9? É, $9, só isso. Pra onde foi o seu dinheiro, cara? Foi pra vocês. Você veio até nós pra pedir um empréstimo, não foi, Cam? Aceitou nossos termos. Eram 1.500 no primeiro dia de cada mês, mas todos os meses. Eu sei, desculpa, eu atrasei uma parcela, não vai acontecer de novo. Não, não vai. Agora, assina isso, por favor. Jerry, eu tenho que pagar o aluguel. Cara, eu não tô nem aí. Você acha que eu faço isso por diversão, é? Tá, mas é que... Você acha? Isso aqui é o meu trabalho, Ken. Você entende? Eu tenho chefe assim como você também tem. Agora, assina aqui, vai. É a segunda vez que você atrasa. E isso... Isso nos deixa... Como é que isso nos deixa? Nervosos. Nervosos, entendeu? Tá. O Ru tá nervoso. Bom... Você nos deve $15.000. Então, na boa, não atrasa mais pagamentos. Tá bom. Não vou. Não atrasa pagamentos. Entendi, tá.
Tudo bem, amigo? Tudo. Machucou? Não. Tá legal aí? Tô bem. Beleza. Legal. E a sua bike? É que eu peguei um buraco. Mas parece que você tem um problema maior. Vem cá. Deixa eu ver. Quando é que a gente vai dar um rolê? O carro ainda tá quebrado. Tô trabalhando nisso agora. É que eu não tenho dinheiro para as peças que eu preciso. Você devia vender ele. É, talvez. Joey! Pronto. Pode ir agora. Obrigado, Ken. De nada. Eu falei para dar uma folga pro Ken. Relaxa, mãe. Foi rapidinho. Relaxa. Desculpa, tá? Não esquenta, não. Seu filho é um bom menino. Ô, Andy, posso falar com você um segundo? Eu atrasei o aluguel um pouquinho esse mês. Desculpa, eu vou pagar o mais rápido possível. Eu sei que você é legal, mas foi um mês difícil. Então faz um esforcinho, tá bom? Eu sei. Vou fazer. Valeu. Fala. Você vem hoje ou não? Do que você tá falando? Não combinei nada. O que quer que eu faça com a sua nova bike, então? Que nova bike? A que a sua namorada deixou aqui hoje de manhã. Pedale com segurança. Eu não tenho namorada.
Eu só quero dizer obrigado. Pelo quê? Como pelo quê? Pela bike que me deu. De nada. Você é... Conta aí como aprendeu a fazer parkour. Que é? Eu disse errado? Eu tenho que ir. Peraí, qual o seu nome? Você pedala? Não. A bike me deixa presa. Ah, é? Tá bom. Qualquer um pode saltar e subir nesse troço aí. Faz aí que eu quero ver. Beleza. Demorou. Melhor você ficar só na bike. Tá suave. Eu sou o Ken. Nick. Tem mais coisa pra me mostrar? Tem que aprender a ver. Eu consigo ver bem. Se quiser passar por um carro, não olha pra ele. Olha onde ele não tá. Tá, beleza. Opa! Como é que você foi para aí? Prazer em te conhecer, Ken. Quem é você? O que tá fazendo aqui, Dylan? Eu só tô de olho em você, Nick. Você tava me espionando o tempo todo? Tá praticando sozinha? E daí? Você tem que tomar cuidado, só isso. Vê se para de pegar no meu pé, Dylan. Quem que é esse cara? Não é ninguém. Eu nunca te vi por aqui. É? Eu nunca vim aqui. Onde encontrou ele? Ele me encontrou. Seguiu ela? Não só. Eu só vim no parque. Sabe, isso é muito perigoso. Pode se machucar se não souber o que está fazendo. Vambora. Que beleza. Bom, algumas estão danificadas, mas eu dou $450. Meu aluguel é 550, pode ser? Tá. Um, dois, três, quatro, cinco e 50. Obrigado. Muito obrigado. Qual o seu lance com o Pontiac? Ele era do meu pai. É o que me restou dele. Que pena. É um belo carro. We'll be right back.
Oi, Ken. Oi, Ken. Peraí, mãe. Entre, querido, vamos entrar. Joey! É uma bike como outra qualquer. Beleza. Cuidado com os buracos dessa vez. E aí, gente? Você devia treinar com a gente. Eu nunca vi vocês por aqui. Nós somos um grupo. Nunca andamos sozinhos. Terminal Lugene Float no Brooklyn. Você conhece? Não. Bahia Guenos 362. Te vejo de manhã. Tá bom. E aí, gente? Sou Dylan. Tate, Jax. E aí? Eu sou o Ken. Beleza? E essa é minha irmã, Nick. Já conheço ele. Isso aqui é demais. A gente vai fazer o quê? Tenta seguir a gente. Yeah, wait for me, girl. Wait for me. Wait for me, girl. Wait for me. Ah!
ele vai morrer, cara. E aí? Você deve ser o Ken. O Dylan falou que você era novato no parkour e que você é muito bom, mas tem que trabalhar esse salto. Eu sou o Miller. Aprenda a lutar contra a gravidade antes de qualquer outra coisa. Eu não sei o que eu estou fazendo. Isso aqui é o legal do parkour, meu amigo. Não tem regras. Você tá bem? Eu tô bem. Eu só tô tentando acompanhar. Ok. Só isso pelo Camaro? Qual é? Você tem déficit de aprendizagem. Dá um desconto pra ele. De onde você é? Quincy. Fazia esporte na escola? Não, eu não era afim. Tentei beisebol uma vez, fiz artes marciais. Eu também não era muito fã de esportes. Olha pra você, acorda. Onde cumpriu pena? Relaxa, você não é o único aqui com antecedentes. Abbott House, Hillside. Reformatório. É. 6 meses em Otisville, 2 anos atrás. Que merda, por quê? Invasão, furto de carro, essas merdas aí. Pegava pesado? Você usava armas? Não. Nunca fiz nada disso. Tá. E como é que você ganha a vida? Sou ciclista mensageiro. Tá de parabéns pelo ciclista mensageiro. Vocês entregam o quê? Documentos. Só coisas de empresa. Pelo menos é o que te dizem. Eu não sei, eles pedem para entregar o pacote, eu entrego. Mas pode ser qualquer coisa? É, pode ser. Nunca olhou dentro da mochila? Não. Nunca? Não, não olhei. Por que é que eu faria isso? Só por curiosidade. Não é da minha conta. Mas é você que carrega o pacote, não é? Olha, contanto que eu consiga entregar e eles me paguem, eu não tô nem aí pro que tem na mochila. E vocês fazem o quê? De tudo para não pegarem a gente. Bem legal, né? Sem limites, amigo. Apenas platôs. Platôs? Ou você exige mais de si mesmo ou acaba ficando limitado. Mas ganham mais o quê? Tudo isso. Não conta? Parkour, corrida livre, o nome que você quiser dar. É só um estado mental. Os obstáculos reais não estão lá, só na sua cabeça. Tá? Sei lá, esses obstáculos parecem bem reais pra mim. É só começar a ver diferente. Entendi. Olhar pra onde o carro não está. É isso aí. Como a sua nova bike está te tratando? Bem, valeu de novo. Cadê ela? Ah, eu deixei em casa. Mentiroso. Ela foi roubada. Eu não queria dizer isso. Já saquei. Você é uma dessas pessoas. Peraí, que tipo de pessoas? Que não mantém nada numa boa. Acho que não tenho praticado o suficiente. Não esquenta. Eu já devia saber. Só que na próxima eu vou queimar minha carteira. Ô, Nick. Vem. Vocês trabalham juntos? Ah, a gente se vê, Ken. Foi um prazer te conhecer. Não deixa esse pessoal aí te meter em encrenca, não. Ai, merda! Ah, dá licença, o Jerry tá aqui? Jerry? Está. Lá nos fundos. Nos fundos? Nos fundos. Tá bom.
Dá licença, senhor. O Jerry está aqui. Acabou de sair. E sabe quando ele volta? Quando ele voltar. Tá. Fazendo. Opa, e aí, Ken? Peraí. Você não disse que tinha um carro tão bacana? Eu tô com o seu dinheiro aqui, ó. Aqui. Pega aí. Beleza, então ficam $5.000 pelo carro. Você tem um mês pra dar o resto, pode ser? Como eu vou conseguir 10 mil em um mês, Jerry? O problema não é meu, Ken. Jerry, não faz isso comigo. Qual é? Você ainda não entendeu como funciona, né? Se você não paga, não é você que a gente mata. Você tem um mês, Ken. Vai, entre em casa agora, Joey. Andy, eu sinto muito. Seus amigos trouxeram Joey da escola hoje, Ken. Esses idiotas trouxeram meu filho para casa. Eu nem quero saber no que está envolvido. Só fica longe da gente. É sério. Ah, olha quem está aqui. O que foi, amigão? Você está bem? Eu quero entrar. Já entrou. Não é qualquer um que treina com a gente. Não. Isso aí, cara. Tô falando do trabalho. Eu não sei o que vocês fazem, mas eu quero estar dentro. Ai. Qual é o problema, hein? Estão achando que eu sou da Narcóticos? Qual é? Dylan, tem que falar com o Miller para me deixar entrar. Não. Péssima ideia. Por quê? Sabe de alguma coisa? Estamos no ramo de transportes. Transportamos valores. Somos contratados para eliminar obstáculos. E também para mover valores de um lugar para outro. A diferença é que eu ofereço garantias que os outros não conseguem. Eu garanto o trabalho. Quer que evidências sumam? Cuidamos disso para você. É uma profissão. Não somos aventureiros que fazem de tudo para aparecer. O segredo é velocidade e silêncio. Entrar e sair rápido e em silêncio. Fazemos nossa pesquisa, planejamos cada movimento como um time. Todos têm uma tarefa. Tecnologia, qualquer coisa. Não recusamos nada. Só tenho duas regras. Um, se entrar em apuros, me chame primeiro. E dois, fique longe de Chinatown, mesmo que não esteja trabalhando. Por quê? Estou te convidando para se sentar à mesa. Comporte-se como um bom convidado. Andou bem. Dylan! Thank you.
Vira pra cá! Parado aí! Não se mexe, não! Cala a boca! Cala a boca! Eu já entendi! Pra quem você trabalha? Eu perguntei pra quem você trabalha. Responde! Pra ninguém. O que tem na mochila? Mostra o que tem na mochila! Eu não sei o que tem na mochila. Me dá a mochila! Não! Me dá a mochila! Me dá a mochila! Fala o que tem na mochila. Fala o que tem na mochila, eu vou explodir a sua cabeça, eu juro por Deus. O que tem nessa mochila? Eu só carrego a mochila. Bom trabalho, Ken. O que tá rolando, hein? Você fez umas manobras iradas, cara. Mandou bem. Contaram pra gente sobre o ônibus. Demais. Passou no teste, novato. Tá tudo bem, Ken. Queríamos saber se você é confiável. Agora você é da família. O que você acha? Acho que vocês são os babacas. Principalmente você. E os outros? Ocupados. E aí? Quer um café ou outra coisa? Isso não é um encontro. Tá, eu não achei que fosse mesmo. Vamos concentrar no trampo, tá? Trabalha para o Miller há quanto tempo? Faz alguns anos. Você cresceu aqui na cidade? Não. Onde foi que aprendeu parkour? Aqui. Mora com o Dylan ainda? Já chega de perguntas, tá legal? Para, eu só tô tentando quebrar o gelo. Olha só, você queria entrar? Adivinha, entrou. Não temos mais nada pra conversar. Qual é a sua, hein? A minha? É, o que você quer? Nada. E por que a gente... Eu não quero nada, como assim? Eu sei lá, eu só pensei que a gente... Eu não pedi pra vir atrás de mim. Ah, é? Tem certeza disso? Me deu uma bike e depois disse... Vou falar pro Miller que você pode trabalhar sozinho. Não precisa de babá. Tudo certo? É um novato? É. Boa sorte, novato. Dylan, Jax, Nick, Tate e o funcionário do mês, Cam. Fazendo aqui. Eu tô trabalhando. Eu sei disso. Trouxe o dinheiro do aluguel. Não importa o que trouxe. Eu disse pra deixar a gente em paz. Andy. Andy, por favor. Andy, vem cá. Por favor, pega. Olha. Isso vai ajudar a se manter até encontrar outro inquilino. Isso é muito dinheiro. No que você se meteu?
A minha mãe adoeceu após perder um emprego. Eu tive que pedir dinheiro para agiotas para ajudá-la a pagar a casa. Não foi o suficiente. O banco tomou a casa uma semana antes dela morrer. Você tem um bom coração, Ken. Mas tenha cuidado. Quanto mais longe rodar na estrada errada, mais difícil vai ser encontrar o caminho de volta. Eu tenho que voltar para o trabalho. Espera, espera só um pouquinho. Pode dar isso ao Joey. Não precisa dizer que fui eu. Me desculpa por tudo. Desculpa mesmo. Não vou mais incomodar vocês, prometo. O que você achou, cara? Pintura original. É um tipo de cinza. Rodas de rali aro 14. Tem alguma coisa pra gente? Tem. Aqui não tem nem $2,000, cara. Eu quero 10. Me dá umas semanas e eu te entrego. Bom, isso extrapola um pouquinho o prazo, né? Pensei que podíamos renegociar. Ah. Olha, eu tenho um novo emprego. Você pode colocar mais juros se quiser. Você ainda age como se eu fosse o chefe, não é, Ken? Eu não sou. Tá bom? Quem manda é Chen. O dinheiro que você me deve, eu devo a Chen. Você me deixa numa situação complicada. Eu não quero que nada aconteça com a sua amiga e com o filho dela, mas se a gente não resolver, vai acontecer. Essas são as regras. Duas semanas, Ken. 10 mil. Trabalho à noite. Você quer ir? Trabalho? Tá mais pra diversão. Sério? Mas os caras são loucos. E aí, cara? Você tem água? Valeu. O que foi isso aí? Isso? É, eu vacilei saltando o muro. Oh. E o muro se recuperou? Saca só isso. Caí de um trilho quebrado. Mas isso não é nada, cara. Olha aqui. Arame farpado. Dila, fala pra ele o que aconteceu aqui. Caiu de cara? Não, era uma mulher mais velha. Uma velha amiga. Ela era legal. Era uma chinesa muito inteligente. Conheci ela no metrô, mas enfim, deixa pra lá. Eu vi ela na rua um dia com um cara. Pensei que fosse o primo dela, uma coisa assim. Então eu dei um abraço nela e um beijinho. E aí ela entrou em pânico, como se não me conhecesse. Ela ficou enlouquecida. Acontece que esse primo era o marido. É, e esse cara lutava MMA. A casa caiu pro garanhão. Por isso a gente não pode ir pra Chinatown? Não, são as regras do Miller. Teve uma treta com as gangues de lá. Quem? Os Tongs? Sim. É, tava atrapalhando os negócios, aí fez um acordo pra ficar na dele. Ó, Nick tem umas cicatrizes bonitinhas. Não sei do que tá falando. E você finge de morto.
Se eu mostrar, vou ter que te matar. Ele que diz. Olha quem tá ali. A futura senhora Jackson Smith. Ali, ó. Ah, é? Ela é minha futura ex-esposa. A gente vai morar no campo e vai fazer bebê todas as noites da semana. Ai, que até ficar bem velhinho. Eu sei, você tá com ciúme. Vocês não entendem nada de mulher, sério. Tava quente lá dentro, só isso. Tá afim de ir embora e ir pra outro lugar? Não, eu não posso. O que tá acontecendo? Nada. Nick, você tá com medo do quê? E aí, pessoal? Foi mal perder a diversão. Eu tinha uns assuntos pendentes. Você tá bem? Tô. Tô bem. Olha, Kim. Se precisar de alguma coisa, me liga. Tá? Aham, uhum, tá. Voltar pra cá? Não, tô cansado. Vou nessa. Fazendo o que aqui? Eu vim falar com você.
como me encontrou. Por que vive num terraço? Por que não me contou sobre o Miller? O Dylan teve uns problemas. E o Miller fez eles desaparecerem. Aí seu irmão te ofereceu ao chefe. Parece bem simples para mim. O Miller não é o meu dono. Tem certeza? Por que você está aqui? O que você quer? Eu devia ter te contado. A culpa é minha, mas você nem estaria aqui. Nick, você quer que eu saia? Ainda pode sair. É o que você quer? Eu não quero que fique devendo ao Miller como a gente. Você quer que eu vá ou não quer? Uma vez eu ouvi que tatuagens são como cicatrizes, só que por fora, para mostrar a dor interior, é isso? Eu não sei. Por que não tem nenhuma? Porque eu não quero que me conheçam. Tô devendo uma grana para uma galera. Assim que eu conseguir pagar, eu vou embora. E neste momento você foi trazido a Nova York pelos sons do verão? A gente está numa prisão super lotada. Eu não me importo. Não? Não, sério. Antes de sair da Flórida, eu nunca tinha visto uma cidade com mais de 500 pessoas. Sorte sua. Tudo o que eu conheci foi esta selva. Você nunca saiu da cidade? Nunca. Quer dizer, não contando com o meu tempo de reclusão. Tá bom. Eu tentei ir embora. Quando? Depois que minha mãe morreu. Quando ela morreu, eu descobri que ela tinha o carro antigo do meu pai. Ela nunca me contou isso quando estava viva. Ela tinha medo que, se eu soubesse, venderia o carro para tentar ajudá-la. Então ela... ela guardou esse segredo. Me deixou uma carta. Disse que queria que eu consertasse. Que ele funcionasse novamente. Que eu dirigisse para algum lugar. Não sei para onde. Para longe. Califórnia, quem sabe. Esse era o plano. Onde está o carro agora? Pois é. O banco tomou. O banco? Uhum. Sei. Acho que eu sou aquele tipo de gente que não consegue manter as coisas numa boa. Concordo com isso. Hum.
Pra onde andou, gata? Fui dar uma volta. Oi. Algum problema? Não. Nada, é que fico ansiosa antes de grandes trabalhos. Só isso. Só isso mesmo? Você está meio distante. Não. Meio longe. Não. Eu tô aqui, James. Não sei o que eu faria sem você. Sabe disso? Eu só tô cansada. Vou dormir. Claro. Conheceu o parkour. A gente foi fisgado. É como voltar a ser criança. A cidade inteira é nosso playground. Foi onde conheceu o Miller? Aham. Foi. Ele criou a gente. Ensinou o que a gente sabe, tirou a gente da rua. Não seríamos nada sem ele. A Nick me disse que... ele já te livrou de uma encrenca. A Nick disse isso? Disse. O que ela te falou exatamente? Ela não disse nada específico, só que você estava com um problema e aí ele fez desaparecer. Ela se preocupa muito com você. Não quer que você se machuque. Você está com algum problema, Ken? Se tiver e o Miller descobrir, esse problema vai passar a ser de todo mundo. E ele sempre descobre. Não. Eu estou bem. Que bom. Eu vou pegar mais um. Tudo limpo, bom trabalho. É assim que a gente faz. Peraí. A gente se vê mais tarde? Claro. Até mais. Peraí, como assim? E a nossa grana? Vou pagar na semana que vem, como de costume. Tá, tá legal. E quando é o próximo trabalho? Em breve. Aí, fez um bom trabalho. Descansa. Miller, me ajuda. Eu preciso da grana. Estamos com algum problema? Não, não. Nenhum problema. Tem um trabalho grande pra semana que vem. De 15 a 20 mil para cada um, no mínimo. Tudo bem para vocês? Fechou. Para mim sim. Tá ótimo. E você, Kia? Tá de acordo? Tô sim. Tá, que bom.
Você se parece com seu pai. Já ouvi muito isso. É uma lembrança constante do incrível pai que ele foi para mim. Se serve de consolo, meu pai também nunca foi um bom exemplo. Às vezes é melhor nem conhecer. Você vai embora mesmo? Pode vir comigo. Até parece. Por que até parece? Não dá. Por que não? É complicado. Olha, eu não vou a lugar nenhum sem o meu carrinho. Então guarda ele para mim. Tá legal. Valeu. Belo lugar. Eu consigo ver o futuro daqui. E o que está enxergando no momento? Você é um bom aluno, Ken. Mas chegou a hora de ir além. Além das regras. As coisas têm uma ordem natural. Só pode existir um alfa em cada rebanho. Aprendi isso do jeito mais difícil. Há muito tempo. Na cozinha de um restaurante chinês, implorando pela vida com uma arma na boca. Ken, você quer me contar alguma coisa? Não tenho nada para contar. Certeza? Certeza absoluta. Vou botar umas plantas aqui. Para dar um pouquinho mais de vida. Amanhã coleta às 9:30. Dei folga pra ela. 2 minutos. Vai precisar disso. A gente vai entrar armado? Eu falei que era coisa grande. Vai render uma bolada. 20 mil pra cada, se bobear mais. Eu não esperava por isso. Atenção, é logo ali na esquina. A gente vai assaltar um banco? Banco velho. Dinheiro novo. Dinheiro da BTK. BTK? Uma gangue vietnamita. Essa é a lavanderia deles. Guarda uma tremenda grana aí. E como sabe disso? É o meu trabalho. Por onde a gente vai entrar? Porta da frente. Eu tô arriscando muito aqui, cara. Espero que isto valha muito a pena. Muito bem. Hora do jogo. E eu vou fazer o quê? Carregar o pacote. Aí, cara, fica frio. A gente já fez isso antes. Nem precisa atirar. Cuidado, nada de problemas. Põe a máscara. Joga a arma!
achando que é um joguinho? Abaixa no chão! Deita! Deita no chão! Aí, agiliza, pessoal! Qual é a combinação? Eu não sei! Fala como é que a gente entra. Tá achando engraçado? Qual é a combinação? Por que todo mundo aqui tá surdo? Ele fez uma pergunta! Qual é a combinação? Eu não tenho. Tem outra entrada aí? Vem pra cá. Eu posso entrar. O que você tá fazendo? Não consigo enxergar com essa touca. Eu não sei. Tá rindo do quê, ô grandão? Eles coletaram mais cedo. Mas ele não sabia disso, não é? Você sabia? Sabia? Vamos! Você tá morto. Rápido! Vamos! Chão!
E o seu amigo morto, ele tem um nome? Eu acho que seria legal a gente avisar a família para virem buscar o corpo. Meu amigo não tinha família. O que fizeram para ter metade da BTK atirando em vocês pelas ruas? Olha, se soubessem do que me acusaram, estariam me perguntando. Os federais querem falar com você. Diverta-se, garoto. Miller? Sem movimentos bruscos. O que está fazendo aqui? James Hatcher, narcóticos. Achava que saltar um vão de 6 metros era para ganhar tempo. Do que você está falando? Só respira, Ken. Não temos muito tempo. E onde estão o Dylan e o Tate? Na van, a caminho de casa. Devem estar perto do túnel. E eles sabem disso? Pensa um pouquinho. Como acha que eu armei esse circo todo? Miller é o homem no térreo. Remessa, recepção, RH e transporte. Hatcher fica lá em cima. Prospecção, relações com clientes, novos negócios. Nenhum dorme muito, mas trabalham bem juntos. Tá sacanagem. Então eu trabalhei para um policial sujo? Ou para um criminoso limpo. Depende do ponto de vista. E quanto ao Jackson? Olha, eu tenho informações ruins sobre ele, tá bom? O Jack está morto. Mas isso é passado. O que importa é o presente. E agora, nesse momento, a polícia local acha que você é meu informante. E quer dizer que você vai poder sair daqui comigo, sob minha proteção. Pra que ache meu cadáver numa caçamba de lixo? Não, valeu. Kim, eu não vou te machucar, eu só quero que me ajude. A polícia prendeu toda a gangue. Mais cedo ou mais tarde, eles vão abrir o bico. Isso vai acabar levando até mim. É hora de recolher as fichas. Então essas são suas últimas palavras. Me poupe. É o meu plano de fuga e não dá pra fazer sem você. Se quiser me ajuda, quero os meus 10 mil hoje. Quero agora. Depois a gente conversa. Isso não vai acontecer. Tá legal? Então eu não vou ajudar. Entendeu? Tô fora. Acontece que isso já não diz respeito mais só a você. Agora você é parte da família. Também deve pensar no bem-estar dos outros. Onde ela está? Eu não quero mais a Nick metida nisso. Então você e eu vamos resolver. Por que não me contou? Eu disse pra você sair. Você me usou desde o começo. Não. E a bicicleta? Foi mentira? Não. Foi só uma coisa pra me atrair? Eu juro, foi sincero. Ah, tá bom, Nick, para! Eu me senti mal por te prejudicar. Eu queria te dar uma nova. Eu não achei que isso tudo fosse acontecer. Tá, e o que você achou? Você queria entrar. Não. Eu só queria você. Desculpa. Desculpa, eu queria te dizer, é sério, mas eu não pude. Por que não? Por causa do Dylan. Como assim por causa do Dylan? O que o Dylan fez de tão ruim que você não pode me dizer, Nick? O Dylan... O Dylan é seu irmão mais velho, Nick. Não tem que ser babá dele, ele pode cuidar dos próprios problemas. Alguém fez uma coisa comigo, tá? Na Flórida. Um cara foi até o meu quarto à noite. Ele começou a me tocar. O Dylan entrou e espancou ele até ele ficar em coma. A polícia veio atrás da gente até aqui. E depois eu conheci o Miller e ele tirou a gente dessa. O Dylan fez aquilo para me proteger. Agora é a minha vez de proteger ele. Ken, eu tava com medo de dizer porque... Eu não queria que você fosse embora. Olha. Se eu conseguir que a gente saia livre amanhã, você vem comigo, Nick. O Miller não vai deixar a gente sair assim. Quer deixar o Miller ou não, Nick?
te falei o que ia acontecer com o Dylan e com a gente. Se por acaso desse alguma merda. Você se lembra? Sim. O quê? Lembro. Eu vou tirar a gente dessa vida. E vamos recomeçar. Só você e eu dessa vez. Tá bom? Rapazes e eu temos um voo para pegar quando acabarmos. Te deixo no caminho do aeroporto. Depois que receber seus 10 mil, é claro. Aqui. Põe isso. Vamos lá. A Nick e o Tate vigiam enquanto fazemos a coleta, tá bom? Os russos mantêm seus VIPs aqui. Guarda outras coisas também. E pra que precisa de mim? É trampo pra dois homens. Por que o Dylan não vai? Ele vai vigiar a saída. Vamos entrar pela claraboia? Positivo. O que tem lá dentro? Um novo platô, amigo. Não tá carregada. Quer que eu entre desarmado? Eu vou com você. Somos você e eu juntos dessa vez. Concorda com isso, Dylan? Dá pra você só fazer seu trabalho? Aí. Agora se concentra, entendeu? Vamos fazer isso pela Nick. Lembra? Encosta. Pra quê? Eu tenho que fazer xixi. Tate! Encosta! Eu não posso. O quê? Qual é, Nick? Todo mundo sacou sobre você e o Ken. Parece a Van, Tate. Não. Vai, encosta! Será que dá pra ficar quieta? Encosta a droga da Van. Quando a gente entrar, faça o que eu disser. Eu tenho tudo sob controle. Pode deixar. No três. Pronto? Um, dois... Cala a boca! Não se mexam! Quietinhos ali! Abaixa! Faça o que agora? Vigia eles. Calma, calma. Não se mexam. De fuga. Hein? Esse é o plano de fuga, Ken.
Não, não Dylan. Se mexe. Atira, ele pegou os diamantes. Dylan, Dylan, abaixa a arma. Não se mexe. Vou pegar sua viatura. Não! Tá tudo bem? Você tá bem? Sim, tô bem. Vem, vem, vem. Tô bem. Nick, se afasta. Não quero te machucar. Eu não vou pedir de novo. Se afasta dele. Fazia tempo que não nos víamos, agente Hatcher. Jen? James. Parece mais velho. Mas, obviamente, a idade não o deixou mais sábio. Olha só, eu posso explicar. Houve um engano. Houve. Engano seu. Lembre-se da regra número 2.
Fica longe de Chinatown. Seu filho. Modere o linguajar. Está na casa de Jane. Eu te disse há muito tempo para tirar seus negócios do meu bairro. E eu tirei, Jane. Eu tirei. Isso é pessoal. Então é isso. Você está causando problemas para muitos dos meus amigos. Olha, Jen, me escuta. Vai sair um navio para Macau em aproximadamente 2 horas. Prepare-se para embarcar nele e liquidamos este assunto. Estão mortos. Vocês dois. Mortos. Chega de falarmos dele. Tem algo para mim? Se eu fosse você, pensaria seriamente em deixar a cidade. Meus parabéns, cara. Dívida zerada. Então é isso? É, é isso sim. Peraí. E o nosso acordo? Am I losing my mind? My skin is aching.